Oi, eu sou a Barbie e eu vou cantar uma música. Mas presta atenção. Lá vai ela. Peraí. Eu vou obedecer. Eu vou obedecer. Obedecer a Deus é sempre o melhor, pois Ele é fiel e cumpre o que diz. Tá bom, já chega. Agora eu quero ver o vídeo. Vai, deixa eu ver o vídeo. Deixa eu ver o vídeo. Eu quero ver o vídeo. Lucas.